Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Gente, no vídeo de hoje vou estar compartilhando um pouquinho do meu jardim, das minhas plantas. Faz um tempinho que eu não posto mais as minhas plantas e já tô dando um spoiler, né, gente? Tá aparecendo ali atrás. Desde já, se é novo, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. E vamos aí, gente. Eu vou estar compartilhando as minhas plantas. Todas as minhas plantinhas que eu tenho faz um tempo, né? Como eu disse que eu compartilhei, já estão bem maiores, né? Já deu uma modificada aqui. E é isso aí, vamos para o vídeo. Gente, eu vou começar mostrando aqui do meu jardim. Aqui essa, gente, o nome dela é Cianinha. A vizinha me deu um galho, gente. Pronto, ela me deu essa daqui, né? Ela tá até com poeira, tem que dar uma limpadinha depois, que aqui, né? Pega pó e tudo. Gente, ela me deu um galho. Ela disse, ai, vai nascer mais. Eu não botei fé, que eu nunca tinha visto dessa planta. Olha, ela tá vendo? Ela é pendente. Eu vou ter que pendurar ela, gente. Ali já tem um gancho. Ai, deixa eu ver. Cadê isso? Aqui, ó. Ó, o gancho. Tá vendo? Aqui tem um gancho já. Esse gancho vai ser para mim pendurar ela, né? Aí vou estar fazendo aqui uns furinhos e colocando uma correntezinha para pendurar ela, que ela é pendente, ó, como ela já tá procurando, né? Até que aqui ela, né, já tá pendente, ó. Já tá pendente. Muito linda. Gente, pra minha surpresa, nasceu. A vizinha disse, ó, vai nascer. Ela nasce mais. Eu fiquei sem acreditar. Como é que vai nascer, né? Daqui mesmo, gente, ó, do cantinho dela, nasceu essa daqui, ó. Que coisa linda. Ela tem, gente, aqui, ó. Ai, eu tô com o dedo na frente aqui, ó. Parece uns espinhozinhos, ó. É daqui que nasce mais filhotes. Eu quero que ela nasça bastante, que eu quero fazer bastante mudinhas aqui. Gente, eu coloquei essa jiboia minha, porque eu tava fazendo umas mudazinhas e estava morrendo. Aí eu coloquei aqui, não foi que ela se deu muito bem aqui, ó. Eu botei, gente, um galhinho, já tá com 3 folhas. Aí vou estar mudando ela, tá por aqui por enquanto. Eu vou ter que mudar ela, até porque que essa daqui só vai ser pra essa daqui, né? Aí eu tenho essa aqui, gente, é flor de maio. Gente, a minha flor de maio é tão linda. E ela vai colocar, gente, pra minha surpresa, ó. Vai colocar florzinha. Ai, meu Deus, não vejo a hora, ó. Tá vendo? Ela pra ter colocado mês passado, né? Diz que é de maio, eu coloquei em maio, mas ela não colocou em maio. Eu vou deixar a foto aqui, gente, porque ela já colocou flores pra mim, sim, entendeu? Já colocou. E as flores são lindas, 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 lindas. E ela tá bem verde, né? Ela é uma suculenta. E aqui embaixo tem aqui tapete de rainha também. Ela fica aqui embaixo. E aqui eu tenho essa samambaia, que eu amo, gente. Eu achei um verde lindo, né? Ela dá um destaque assim, ó. Dá um destaque. Aqui meu jardinzinho, ó. Eu amo plantas, né? Como vocês podem ver, eu tenho essa aqui, ó. Que linda, gente, as flores dela. É linda, linda. E tem essa aqui rosa, gente. Olha que flor mais bela. Meu Deus, é um encanto, né? Linda demais, ó. Perfeição, né? Linda, ó. E ela tá tomando conta de tudo, gente. Um pé só, tá? E eu ando cortando, cortando, porque ela acaba tomando, né, o sol das outras. Aí as outras sofrem com isso. Aqui, gente, tapete de rainha também. Tá com as folhinhas feinhas, eu vou cortando, mas ela tá belíssima, ó. Olha que flor mais linda, vermelhão, né? Tem essa daqui, que ela tá feia aqui. Ela é mais do chão, gente, mas ela bota flor, ó. Ó, ela tem florzinha também. E aqui é o alfinete. Alfinete, aqui é alfinete também, tá bem grande, ó. Tá bem grande o alfinete. Tem esses dois aqui, essa aqui também é igual a essa. E aqui tem uns que tá bem escondido, ó. Essa daqui também, ó. Que flor linda, né? É, puxando um vermelho pro laranja. E aqui fica o cantinho dessas plantas, gente. Eu vou estar mostrando outro cantinho para vocês verem. E aqui, gente, tenho duas rosas do deserto, né? Eu mostrei até um short. Essa aqui já colocou, gente. Ela é vermelha. Essa não colocou ainda. Tô esperando. Eu acho que eu vou ter que fazer uma mudança nela. Ou tá podando alguma coisa para ela colocar. Já essa colocou. E tá com um botãozinho aqui pra colocar mais, né? São essas duas lindas. Elas estão aqui no sol. Tem que ficar no sol, gente, elas, né? E vindo pra aqui, gente, tem essa gramazinha aqui, ó. Esse gramadozinho na minha garagem. Aí tem essa daqui, ó. Que chama 11 horas, né? Eu acho que é 11 horas que chama.
Gente, essas plantas são tão fortes que vocês nem imaginam. Aqui tinha amarela, tinha branca. Aí meu marido deu uma podada na grama e saiu tirando tudo. Aí essa já nasceu. E tem mais aqui, ó. Essas aqui, ó, já são outras. Ela tem um cacho, a coisa linda. Elas botam. Ó, essa aqui, ó, pronto. Ó, já tem um botãozinho. É um rosa lindo. Aí aqui fica cheio de flores, né? Mas só porque a grama cresce rápido. E vindo para aqui, pra esse cantinho, gente, tem a minha babosa. Os cabelos aqui, gente, é uma maravilha. Pense pro cabelo aqui. A hidratação profunda aqui. Eu amo colocar no cabelo. Gente, já tá gigante, olha. E pra minha surpresa, olha o monte que nasceu aqui, gente. Olha pra isso. Nasceu bastante. Aí aqui tem até gengibre, gente. Esse gengibre, ele morre. E ele, quando. Depois ele volta com tudo. Ele não morre. Fica feio, seco. Eu digo, ah, morreu, não volta mais. Quando olha, volta. Essa daqui, gente, tomou conta de tudo. Peguei um filhotezinho. Como dizem, né? E tá gigante. E ela, pra isso. Eu acho linda essa cor, gente. É um roxo, né? E ela bota flor, gente. Eu não sabia. Ela bota florzinha, ó. Tem florzinhas. Muito linda. Tá apertada aqui já pra ela. Tá apertado mesmo. E essa aqui, outra belíssima. A minha cunhada me deu. E ela tá já apertada aqui pra ela. Porque essa roxinha tá tomando o espaço dela. Que eu pensei que ela não ia tomar. Ela bota umas flores, gente, na ponta, essa daqui. É uma coisa linda. Aí eu vou ter que mudar ela para um vaso. Comprar um vaso para essa daqui, ó. Que ela bota flores. E essa deixa aí. Tem essa daqui, chama mãe de mil. Outros chamam outro nome, gente. Aí eu não sei. Cada região tem um nome, né? E ela nasce um monte, gente. Aqui, ó. Só anda arrancando e colocando no lixo. Porque não dou conta, né? E tem essa daqui, gente. Olha que coisa linda. Tem dias que ela tá com duas, três flores. Tem um bichinho já comendo ela, ó. Ixi, ela tem uns funguinhos já aqui. É porque tá chovendo muito. Ó, gente, ela bota flores todo dia, todo dia. Eu plantei ela, gente, bem pequenininha, como ela já tá grande. E foi dois pezinhos que eu plantei, ó. Tem dois, ó, outro. Ela bota flor todo dia, ó. Que coisa linda essa flor. É porque tem um bichinho aqui danadinho comendo. E aqui fica a hortelã da folha miúda. Tá bem feinho ele. Mas depois ele vai ficar bonito, né? Porque tá chovendo muito. É, tudo sofre quando água demais também, né? Gente, vindo pra cá, pra esse cantinho. Tem aquele canteiro lá. Vindo pra cá. É um capim santo. Que coisa linda. Eu amo chá de capim santo. Tá bem bonitão. Gente, aqui tem um canteirinho, né? Eu planto coentro, essas coisas. Aí tinha uma batata nascendo, né? Já tava com aquele olhinho, né? Como chama. Aí o marido foi e plantou aqui. Olha pra isso. Tomou conta de tudo. Agora nós vamos tá arrancando, ver como é que ela tá. Tem um bicho que tá comendo também aí. Não sei se ela vai vingar bem, né? Vamos estar plantando coentro, cenoura, bastante uma coisinha. Uma hortinha, né? Vai ser aqui. Aqui é uma hortinha, na verdade. Aqui tá a cidreira. E a cidreira tá bem feia, olha. Largada, gente, olha. Tinha borboleta até aqui. Foi ela que já deixou, ó. A largata tá acabando com tudo. Fazer o quê, né? Comida para elas. E vindo pro meu quintal, plantas mais. A minha ráfia, que eu sou apaixonada. Olha que coisa mais linda, minha gente. Eu coloco ela dentro de casa, mas eu deixo ela mais fora, gente. Porque dentro de casa, a casa fica fechada. E ela precisa de ventilação, senão ela fica amarela. Pode ver como ela tá verde. Tá vendo? Ela gosta de ventilação, né? Lugar aberto. Então, essa é Lírio da Paz. Tá sofrido ainda, tá, gente? Eu mostrei outro vídeo. E essa daqui, ó. Ela tava bem feia, gente. Um dia desse, que ela levou sol. Até eu mostrei, acho, em um vídeo. Que ela levou sol e ficou feia. Mas olha como tá linda. Eu coloquei ela aqui no quintal, ó. Tá bem bonita. E dizem que ela bota flor, gente. Ela nunca colocou flor. Até agora eu espero esse momento. E aqui outra ráfia. Essa é a ráfia minha mais antiga, né? Eu tenho duas. Gigante essa aqui tá. Tá pensando já mudar pra fazer muda. Pra dar pra pessoas, né? Vou até logo logo tá mudando. E ela tá nascendo folhas novas, ó. Ó, folha nova aqui, ó. Essas mais verdezinhas, ó. Tudo folhas novas. Ela tá bem queimada. Porque ela ficou no sol outro dia ali. Aí queimou, mas ela é linda, ó. Grandona. E tem a minha jiboia. Minha jiboia que tem pessoas que amam quando vê.
E sempre pergunto o que é que eu faço. Gente, é muito carinho, né? A gente tem que cuidar com muito amor. Ó, que coisa linda, gente. Olha, olha a minha beleza. Nossa, sou apaixonada. Tô precisando comprar mais uns adubozinhos, né, gente? E a gente coloca que elas ficam mais verdes ainda. Eu nunca coloquei, faço caseiro mesmo. De casca de ovo. Aqui tem essa outra pendente também, ó. Ah, tem umas folhas lindas. Ela não botou. Gente, ela colocou flor quando eu comprei. Não colocou mais flor. Porque disse que tem que ficar no sol. Aqui, se deixar no sol, ela morre. Ela fica murcha, gente. Se eu deixar ela no sol, ela fica toda murcha. Aí, eu não sei, né? Eu vou cultivar desse jeito mesmo. Aqui tem essa outra, gente. Que tem pessoas também que quando vê, fica pirando aqui na minha lavanderia. Olha que coisa mais linda. Olha, gente, ela como tá grande, ó. Tá bem grande e bem bonita, ó. Linda, linda, linda mesmo, ó. Essa outra aqui também, né? Teve pessoas que a vizinha me deu, bem pequenininha, gente. Que assistiu o vídeo da minha lavanderia. Ela era bem pequenininha, tava nem passando aqui desse vaso. Que ela já tá passando, ó. Vou até que mudar, né? Tem que mudar ela já que já está apertado. Ó, como tá lindinha. Gente, eu fiz a muda dessa, ó. Também, ó, como ela tá linda. É, tá feia, né? Umas partes aqui, não vou dizer que tá linda, tá feio, mas ó, tá vendo? Tá desenvolvendo já, ó. Logo, logo ela vai estar bem grandona. Fiz uma mudinha, ó. Aqui, ó, ela vai ficar assim, que nem essa pendente. Então, eu tenho essa outra aqui também, que essa planta é tão chatinha. Ora está bonita, ora está feia. Ela tava bem linda, cheia dessas folhas, né? Tava, aí de repente ficou feia. Né? Não dá para entender como cuidar dessa planta, não, é sério. Aí aqui ela tá na sombra, né? E ela tá desenvolvendo até bem agora, ó. Tá vendo? A água rega é uma, duas vezes por semana. E tá aqui. Mais flor de maio, gente, ó. Flor de maio. Falta eu colocar flor, né? Como eu falei. Eu acho que elas estão precisando mais de um adubozinho. Nunca mais eu coloquei. Aí elas estão sentindo falta de um adubozinho, né? Que eu coloco. É caseiro mesmo, né? E eu apareci aqui no final do vídeo para agradecer você que chegou até aqui o final. Vou mandar você deixar um hashtag plantas, tá bom? E desejar muito obrigada e até o próximo vídeo. Fui! Say to me now, I wanna wake up with you in the morning. Show me this ain't fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this ain't fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.